Você é um dos jogadores que estão hypados com a Pandora, igual eu, e aí eu vejo os top players jogando com ela e ela teve um desempenho muito abaixo da média. E aí, vamos avaliar o que está dando de errado aqui na Pandora, na Marechal, para a gente não repetir esses erros nas nossas contas, nas nossas builds. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney. Essential Awakening, então bora lá. Começando aqui com a primeira build, a build do século, né? A build Tapinha Padão. Inusitadamente, ele tá testando também o Milo Divino, tá? Esse vídeo que tô gravando na sexta-feira, então a galera já testou na quarta, na quinta-feira. Então vamos lá. É uma build interessante, né? Você pode reviver aí dois, mas o que que acontece? Proteção. E como ela é muito papel por estar num templo sozinha, né? O Oneiros vai dar uma reforçada quando chegar. Se você enfrentar um time com muito mais speed de tapinha, vai acontecer isso, né? Então, esse aí é um BO da Marechal. Ela tá muito papel, né? Tipo assim, talvez um papel como um cano de gêmeos, sei lá, um Morfeu. Um pouquinho melhor, mas tá mais papel comparado aos demais suportes. Então, assim, vergonhosa essa luta, né? Essa gameplay do Janus, eu curti. Né, para apresentar para vocês um pouco do dano dela, tá? Então repare no segundo hit que essa Marechal vai causar. Novamente, tapinha. Novamente, deixou ela vulnerável, sem proteção. E só tem a redução do Aldebaran aqui, tá? Vamos lá. Só que aqui ele não focou a Marechal, né? Ele focou mais o Kano. Ou Thanatos, não me recordo agora. Por isso que ela ficou viva. Ela focou o Kano, né? Que o Kano tá um personagem assim. Top, né? Vai sair um vídeo meu jogando com ele, inclusive, tá? Vou despertar o meu 2 horas depois que eu estou gravando esse vídeo. Aí vou gravar o vídeo dele pra sair aí jogando com ele no fim de semana. Vamos lá. Aí o Thanatos faleceu. Ele vai falecer, né? Aqui ele gastou as energias da Pandora pra já cauterar ali, né? O moço aqui, né? O Sukiyo. Então foi uma jogada boa. Agora o dano da Pandora, ó. 36. 70 mil. Foi dano muito AP. Aí ele já tirou aqui o buff, né? Que ela tá aplicando em todo mundo. Então só a Pandora, na build tapinha, ela causou 120 mil. Venceu, mas sem a necessidade da Pandora aqui, né? Tá, ela bufou aí a galera, mas não foi um buff tão grande assim. Aqui é uma gameplay com duas Marechais, né? Então, vai dar pra ver mais duas builds sem tapinha, finalmente, né? Vamos ver o que vai dar de errado pra uns aqui. Ó, o time de cima, eu já curti, porque ele colocou proteção na Marechal. O time de baixo, deixou a Marechal, tá tentando usar build de Death Zero, mas ele escondeu pelo menos. Ó, de Death Zero não, né? De card. Então, ligado, né? Já começa meio flop aí porque tem cardio no meio. Dance. Vocês ouvem isso quando ele fala assim? Dance. Ativa a build magma, velho. Tudo errado, cardio. Tudo errado. É, tosco demais, né? Ah, não, velho. Não, não, o cardio não me desce. Aí, né? O cara deu 2 kills com a Lona e ele aproveita esse momento, né? Pra gente ver aí o desempenho da Marechal em campo. Pra deixar aquela moral com seu like, inscrição, compartilhar, né? Gostaria muito de ouvir o que que vocês estão achando dos top players, né? Tem jogador Jamiel aqui. O que vocês estão achando do desempenho dos times deles, tá bom? Novamente, deixou lá a Marechal novamente, dá muito build tapinha nos top player. Foca ela, velho. E ela tá muito papel, né?
Aqui tem a redução. Aqui ele usou dois revive, tá? Então tem um Caim aqui. Já arrebentou ali o Odisseus. Não causou tanto dano, mas já virou pó. Deu de tapete com o Thanatos mais rápido, né? Já que a Marechal é mais lenta. Acontece isso. Caim não ajudou nesse aspecto. Caim, inclusive, reviveu mais, né? Mas a estratégia era o quê? Era caso a Marechal falecesse, Caim revivesse. Mas como foi o zóio que o Thanatos estourou e o Thanatos era mais rápido, a estratégia do Caim proteger a Marechal é boa. Mas aqui deu uma flopada. Mas a estratégia aí do Cláudio foi muito boa. Porém, o cara, né, conseguiu counterar aí bem. Só que a Marechal, né, não teve aqui um bom desempenho. Já vamos pular essa luta aqui, já que ela sumiu e o vídeo é dela, né? Mais uma build de duplo revive, né? Usando a mesma estratégia, como a Marechal, ela tá muito chamando ataque. Então é legal você ter uma proteção ou até mesmo usar essa estratégia do Caim, né? Eu joguei com a Pandora tudo um lá no prata, ouro, né? Na minha conta secundária que eu já peguei. A galera foca realmente muito ela, tá? Então se você esconde os outros, igual foi ali, escondeu o Sukiô, aí a galera vai pra cima dela mesmo. Ó, já tentou counterar ali o Sukiô, mas aí, ó, Artemis virou lenda. Caim tankando. Essa luta ainda é boa, essa luta a gente vai estar com uma cara boa. A Marechal tá voando por enquanto, né? O revive já virou lenda, né? Então já neutralizou ali o Thanatos. O Sutil resistiu. Eu tô focando ali no Thanatos. Thanatos recupera a vida de novo. Não está focando na Marechal, né? Agora vai focar na Marechal. O Fio, né? Ataca, deu kill. O kill com Artemis, é isso. Ou seja, fez nada. Mas temos um mito, o Sukiô, né? Aí ele vai fazer isso daqui pro nosso amigo. O Sukiô ganha jogos, né, galera? O Sukiô ganha jogos. E vamos fechar aqui com o Nobidor, né, que é youtuber. Então, o que que... Ah, o time dele também de gelo, gostei. O que que acontece? A Marechal, ela tá sendo muito visada. Eu vejo os jogadores não protegendo ela. Eu acho que se não for pra proteger ela, às vezes é uma opção não usar. Literalmente, se a gente viu que uma build com Shiryu Divino, né, ela... é muito focada nesse quesito de chamar ataque, né? Porque se você tentar eliminar outro, ela vai reviver. Mas igual o anterior, deixou ela viva, porque na matemática ele viu que conseguiria eliminar o Thanatos e depois ela, porque ela é lenta, né? Muitos jogadores estão usando ela lenta com a build de Puxer, beleza? Então, isso aí é uma zica que tem na Marechal. Mas no geral, eu ainda acho ela um personagem da hora, mas ela vai rodar em algumas comps específicas. Essa comp aqui do nome do... Ah, no nome do em cima, né? É do Sir Harry Tells. Eu acho ela legal. Beleza? Tem um time bem retranca, controle pra eliminar no sangramento do Albaptica. Então é um time que ela roda legal. Se o Camus Divino falecer, ela consegue reviver. O problema é, o inimigo tem o Thanatos e o Thanatos acaba com o conto de congelamento, né? Mas aí, comenta aí, o que, que vocês acharam da Marechal? Vocês pegaram ela, vocês testaram ela, ela já faleceu, ninguém reviver. O sono foi em quem? O Thanatos, cara. E o jogo trava ainda. Ô, inferno.
Então, essas lutas não são referências, né, pra gente montar assim, falar que ela é ruim, mesmo que ela teve um desempenho bem abaixo da média. Ela não apareceu muitas vezes, tá? Ela apareceu bem mais ou menos, pra menos, diga-se de passagem. Essas foram todas as lutas que eu consegui pegar em umas 25 gameplays que eu consegui encontrar, beleza? Mas pra falar a verdade, eu acho que ainda não acertaram alguma comp com ela, né? Uma comp que vai deixar ela protegida e tal. Eu, por exemplo, quando eu testei a minha, eu estava meio com chum divino, né? Na minha build lá, da minha conta secundária. Tava rodando de boa. Por exemplo, eu não vi chum divino. Nem chum divino eu vi, né? Em todos os gameplays. Então eu acho que eles estão deixando ela muito desprotegida, né? Eu gostaria de ver gameplays com ela mais protegida. A única que teve foi com Shiryu divino. A Lone deu 2 kills e não deu pra ela fazer nada, já que o inimigo desistiu na segunda rodada. Mas comenta aí, você chegou a testar ela? Quais foram as melhores times que você teve um bom desempenho com ela? E quais times você testou que ela teve um mau desempenho? Gostaria de ouvir de vocês e nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui! Yeah.